Ó, Agatha, vou apresentar pra você a minha amante. Nossa, Arthur, que linda que ela é. Fazia tempo que eu tava ansiosa pra conhecer. Como assim, ansiosa? Você já sabia? Claro, né, Arthur? Tu vivia recebendo ligação, chegava super tarde em casa, levava o celular até pro banheiro. Tu acha que eu não ia desconfiar? Ah, mas que bom que você já sabe. Já facilita a nossa vida. Você pode arrumar sua mala, pegar suas coisas e se mandar da minha casa, que a partir de agora ela vai assumir o posto de minha esposa. Mas ela é um mulherão mesmo, viu? Bem vestida, cabelo arrumado, maquiada, unha feita. Tá de parabéns, viu? É claro, né? Eu tenho bom gosto. Eu só errei quando me casei com você, que não se arruma, não se cuida, só quer saber de ficar limpando a casa. Né? Tu sempre deixou muito claro que não se agradava com o meu jeito, mas eu tenho certeza que ela vai ser uma excelente esposa pra ti. É claro que vou. Se como amante ele já gosta de mim, imagine como esposa. Ele me falou que você não